Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu tô mostrando, galera, mais um miniaturas do mês. Hoje com 4 miniaturas. Essas duas eu já abri porque já comprei praticamente já faz muito tempo. E essas aqui eu comprei, na verdade, hoje, nesse mesmo dia que eu tô postando. Esses dois aqui conseguiram uma promoção de R$4,99. É isso aí, galera. Esses duas miniaturas, esse Tesla e o Batmóvel, eu consegui por R$4,99. E esses dois eu consegui no preço normal. Esse aqui, se não me engano, por R$9,99. E esse por R$6,99. Eu vou começar por esse aqui. Esse aqui eu queria procurar ele. Eu tava procurando ele na versão branca, mas eu decidi pegar nessa vermelha também por causa da promoção. É o Tesla Model X da coleção Factory Fresh, número 9 de 10. Ele tá muito bonito, gostei muito do carrinho, desse estilo de roda, né? Ele é um carro elétrico, se não falha a memória, eu vou fazer análise pra vocês ainda, mas é um carrinho sensacional. Esse carrinho também, que ele sai na derivação preta, mas essa derivação branca eu tava procurando faz muito tempo, que é o 1973 BMW 3.0 CSL Race Car, que é um carro de corrida da BMW muito legal, um carro de corrida antigo. Ele saiu na saída da BMW, esse carrinho, se não me engano, saiu na saída de 2016, só que ele tava encalhado lá, inclusive tá até danificada a cartela. Eu consegui esse daqui da série de 2018, que é o Nissan Skyline R30. Eu abri também ele, tá? Alguns carrinhos. Esse carrinho eu consegui em dezembro, só que como eu já tinha gravado as miniaturas do mês de dezembro, eu decidi deixar ele na cartela ainda pra mostrar pra vocês agora em janeiro. Ele tá muito legal, muito bonito. Olha que bacana. E o último, mas não menos importante, esse Batmóvel que eu tava procurando muito ele, que é o da série Batman vs Superman, da série não, do filme, né, Batman vs Superman, da DC. Eu peguei nele nessa derivação cinza, tá muito bonita, cartela novinha, tá a parte de trás aqui, ó. Esse carrinho sai na derivação azul, sai na derivação preta, mas a derivação real mesmo dele é cinza, tá galera? Quem viu o filme, quem presta atenção nos Batmóveis, vê que ele é realmente cinza, só que é um cinza mais escuro que esse. Ele, na minha opinião, é o Batmóvel mais bonito que tem. Até aquele carrinho o Batmóvel da série de desenho é legal, mas na minha opinião esse é o mais bonito, tá? Então é isso, galera. Eu espero que você tenha gostado. Essa foi as 4 miniaturas desse mês. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o like, comenta o que você achou dessas miniaturas. E até a próxima. Tchau!